Fala galera do YouTube, beleza? Aqui é o Edivaldo Silva e bora para mais um videozinho aqui pro canal. Bom gente, quem tiver chegando aí agora, já aperta no botãozinho aí de se inscreve no canal para dar aquela força, pra gente tá sempre aí melhorando e postando aqui umas dicasinhas também. Eu não sei muito não, mas o que eu sei eu compartilho, beleza? Então, hoje o vídeo vai ser sobre suspensão traseira do Palio. Um barulhinho chato que tem na suspensão traseira, que vários Palio tem, e eu vou dar uma dicasinha aqui de como resolver esse barulho. Dicasinha marota, como se diz. Então é só continuar no vídeo aí, que eu vou explicar aqui agora o que eu vou fazer aqui para tá solucionando esse problema desse barulho na suspensão traseira no amortecedor. Que é aquele barulho tec, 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 fica batendo. Então eu vou... Vai rodar a vinheta aí agora. Vai rodar a vinheta e eu vou mostrar pra vocês aqui como fazer pra acabar com o barulho. Tá joia? É nóis, galera. Tamo junto. Like a Hellcat. Aqui tá o palinho aí, ó. Sujo, sujo, sujo. Bem sujo. Carro de andar na roça aqui, claro que não dá nem tempo de lavar. Tá só o barro aqui de baixo aqui. Então, o vídeo aqui, o barulho que eu falo é nessa coifazinha aqui, ó. Esse barulho aqui, ó. Ó, e bate lá em cima, ó. Pensa num barulho irritantezinho, bem chatozinho. Ela anda numa bateção que é assim, ó. Ela fica batendo e fazendo barulho. Bom, gente, o que eu vou fazer aqui? Eu vou colar ela lá em cima. Eu vou limpar ela aqui agora aqui, ó. É bem simples. Do outro lado ali eu já fiz. Fiz o test drive. Já saí com o carro aqui. E funcionou. Deu certo. Aqui eu limpar aqui um pouquinho aqui onde que eu vou passar a cola aqui, né? Que tá meio sujo de terra. Só tirar o pó aqui, né? Pra evitar ficar com sujeira, né? Em excesso ali. Pra não atrapalhar colar. E vou usar uma mão só aqui agora aqui. Deixa eu destampar a cola. Vou estar usando isso aqui, ó. Super Bonder, Tech Bond. Essa colinha aqui é bem boa. Bem resistente. Eu vou pegar e vou passar aqui, ó. Vou passar aqui a cola, ó. Passar aqui nos... Vamos ver o tempo que dura, né? Já andei com o carro ali e durou. Como se diz, eu colei o outro lado ali, não soltou não. Agora eu vou colar esse aqui. Esse lado aqui até tava batendo mais. É isso aí, ó. Passei a cola. Agora eu vou subir ela lá pra cima. E vou segurar ela lá até ela firmar. Esperar um pouco. Esperar a cola segurar. Esse Super Bonder, ele segura bem pra caramba. Prontinho, já segurou já, ó. Já firmou. Agora ele não vai fazer mais aquele barulho tec, tec, tec chato, insuportável. Aí é isso aí, galera, bem simples. Do outro lado que eu fiz também, ó. Do lado de cá. Do lado de cá já tá feito, ó. Tá até parecendo a cola ali, ó lá. Já andei com o carro, não soltou. E é isso aí. Espero ter ajudado. Eu já vi até em alguns grupos aqui o pessoal reclamando desse barulho. Esse barulho no Palio. Ô, Frederico. Oi. Já vi pessoal reclamando desse barulho.
E assim, isso não é o certo. O certo seria trocar isso ali, que tem umas buchas que vai ali dentro, que segura ali essa coifa ali, aquela coifa, o guarda-pó ali, né? Mas como os amortecedor tá bom, eu não vou mexer em amortecedor agora, isso é um quebra-galho. E essas buchinhas ali, é tipo uma espuma. Elas gastam muito rápido. Elas gastam muito rápido, aí ela rapidinho dá isso aí. Aí eu vou fazer isso aí até quando for mexer. O dia que precisar mexer amortecedor, aí nós já troca tudo, põe tudo novo. Beleza? Então quem assistiu até agora aí, se foi útil, deixa aquele joinha, se inscreve no canal, dá aquela força pra nós. E é isso aí, tamo junto. Vou dar um talento nesse para-choque aqui também, que tá solto aqui, que fica feio pra caramba. É isso. Vou ver se eu consigo fazer alguma coisa nele aí. Tá joia? Valeu, galera. Tamo junto, é nóis.